É um gajo bastante mesmo fácil de admirar, mano. Pá, porque se calhar acredito. Uma das primeiras coisas que o Leandro me disse quando chegou é: tu cantas bem, mas... Epá, o Leandro no carro, tipo, em que eu falhei a nota, disse: sim, mas canta na nota, tá? Eu, o Leandro, tipo, disse: eu sou dos maiores cantores portugueses da história. Ou seja, tipo, bro, tipo, mas percebes o que é que diz para ti isto? Ah, mas vale o que vale. Eu não ligo nada a patamares, man. Eu gosto comigo, eu brinco comigo. Eu faço também. Aquilo que eu fiz lá fora é uma cena que eu curto fazer. Que não tem qualquer tipo então, de mas nesse sentido. Sabe o teu, bro. Portanto, à conclusão, só disse que estava-te a dizer. Mas... Epá, mas é aquela coisa de locker room, de colegas de liceu, aquela coisa de puto da luta que o gajo tem, é para picar um bocadinho, mas é na boa, é para tu puxares por ele também. Não estou a dizer que não seja na boa. Pronto. Mas é esse, mano, acho mesmo, tipo, tens um gajo bem fácil de admirar. Não sei porque és um gajo do caralho, porque cantas mesmo bem. Tens uma voz mesmo bonita, mano. Aí eu agradeço. Mesmo, mas é isso, é. Não estou a dizer isso para te dar graça, parecia mal. Hoje estou a cantar fada, dar as voltinhas todas, não sei o que, com uma voz mesmo. É suave, e nem é questão técnica, não é só questão técnica. Tá a ver? O que tu passas a cantar é uma cena mesmo bada fixe. Acho mesmo isto. Por isso. De o quê? O que tu passas a cantar, quando estás a cantar. Ah, ok. Estás a ver? A tua vibração é uma cena mesmo bada fixe. Estás a ver? Mesmo. Que é uma coisa que eu sinto que se partilha aqui também. Eu agradeço. E isso é muito mais do que uma voz afinada. Que eu admiro muito em ti, é porque tens um gajo que diz isso desde o primeiro dia. Tipo, pá, és um gajo que dá um elogio se tiver que dar um elogio. Como? Que, isso eu admiro nas pessoas, porque eu sou precisamente igual, né? Eu não gosto de me sentir num patamar acima de rigorosamente ninguém. Eu não gosto disso. E vou dizer uma coisa. Mas percebes, tu és um gajo que está num patamar em cima. Se toda a gente, se fosse um gajo assim. Porque a maior parte das pessoas tem inveja, a maior parte das pessoas tem não sei o quê, a maior parte das pessoas não empodera as outras. Mas isso não é o meu mundo, mano. Se fosse um patamar assim, se fosse. Mas é essa a conseguir ser um gajo assim. Que te eleva, mano. Claro. É isso que eu estou a dizer, isso é que te faz tão um patamar assim. E essa humildade também que me faz às vezes aproximar mais de certas pessoas, porque o Caixa teve o Caixa, pá, eu percebi que ele não tem qualquer tipo de problemas em dizer, em elogiar outra pessoa, em dar força a outra pessoa, claro. Dar-lhe assim uma cera porreira, assim como. Como não tem qualquer tipo de problema sem dizer: olha, pronto, estou a ser otário de caralho. As pessoas... Porque na verdade é só o que eu acho, mano. E não só. Isto parece um circle jerk de elogios e simpatia. Acho lindo, mas não só somos capazes disto tudo, também como somos capazes de dizer: oh, bacana, desculpa lá, mas. À minha frente, não. Não. Tu és capaz disso, só mostraste. Foste mais tímido, mas hoje fizeste outra vez. E por aí fora. Portanto, todos nós temos aqui uma posição de... E claro, ser de Catarina, saber dizer não. Mano. Saber dizer não. Dizer: olha, já foi demais. Calma. Seja quem for. Porquê? Porque vivemos na verdade. Né? Estamos aqui ligadinhos. É isso que nos une. É isso que nos faz sermos... E porque sabemos que genuinamente queremos o bem de toda a gente. A boa onda que somos. Mesmo. Obviamente. Mesmo. Porque se não quisesse, aqui já tinha... Bem, às vezes até se me fazer sinais de fumo, bem, com os olhos. Porque a malta não tem filtro, né? E começam a falar e a dizer cenas. Pá, não estou a falar de ti. Já falaste antes. Diz aí. A malta não tem filtros, bem. Tipo, começa a dizer, a falar de cenas. Que apetece mesmo, tipo, mandar fumos com os olhos. Tipo, pá, desviei a conversa que isso... Que tipo, fazer borradas da Laura e por exemplo.